E aí galera, aqui é o Marcelo Barsi do canal do Mato. Hoje eu vou começar a travessia dos quatro refúgios aqui em Bariloche. Tô arrumando um mochilão, escolhendo equipamento aqui e vamos ver qual é que é. Bom, isso aí. Estamos no Refúgio Frei. A gente foi informado de que a gente estava desinformado. A caminhada para o próximo acampamento não leva apenas 2 horas. Eles deixaram a gente ficar aqui na área de acampamento. Então eu armei ali a minha barraca, a Nature Hike Monger do review anterior. E é isso aí. O clima tá frio, óbvio. O lugar é bem legal, bem legal. Me impressiona que não seja tão conhecido quanto, sei lá, Fitzroy, Torres del Paine, né? Essas regiões aí, mais do sul. Aqui não dá para furar o solo porque é muito rochoso, é muito duro. O spec não entra nem metade. E a parte que entra também fica muito solta, fica muito mole porque é um terreno meio arenoso sobre rocha. Então, se você vier com umas que você tá fudido, tá? Você precisa de uma barraca autoportante, né? Olha só, estamos fazendo macarrão com Leo Foods, frango desfiado. Eu tentei pedir um patrocínio de comida da Leo Foods e eles não me deram, cara. A gente pagou e eu tô fazendo propaganda de graça. Se for bom, mas se for ruim também eu vou falar que é ruim. Mas misturadinho com macarrão ali, acho que não tem erro, né? Vamos ver. Olha, tá bom, tá bom. Falta um temperinho, talvez. Mas tá bom, é uma proteína boa. Não é tão sem graça quanto eu esperava. Tá muito chique. Olha só o banheiro. Tem um banheiro aqui com pia. Sanitários aqui. Tipo, tem privado de porcelana, cara. Você não espera encontrar isso na montanha, né? Bom, isso aí. Primeira noite tranquila, saco de dormir Simon Macalu 1 Light, da análise que eu fiz uns dias atrás. A barraca Monger aguentou tranquilo também, ventou pra cacete essa noite. Aquele vento patagônico, né? Mas tá tudo bem, foi tudo bem, tranquilo essa noite. Uma neve bem fina. Já passei um perrengue parecido lá na Itália. Quem acompanha o canal viu isso. E é muito perigoso.